pessoal, tudo bem? É com imensa alegria que eu venho trazer hoje para você, produtor rural, mais uma excelente alternativa para a sua lavoura. Eu falo de Brasmax Torque I2X, um material do grupo de maturação 5.7 que vem para romper com os patamares produtivos da sua propriedade, com excelente sistema radicular, entre nós curtos e uma arquitetura de plantas moderna, com folhas lanceoladas, que facilita o manejo das folhas do baixeiro. Além disso, está embarcado na plataforma tecnológica Intacta 2 Extenge, que oferece maior proteção ao complexo de lagartas e a possibilidade da utilização de camba em pré-plantio. Plante confiança, colha resultados. Brasmax, ao seu lado, em busca do máximo rendimento.